meu interesse pessoal, quando eu faço um filme, e o Som ao Redor é um bom exemplo disso, talvez o novo filme que eu estou preparando, Aquarius, ele também vai ter uma abordagem semelhante, é a violência antes de a violência se tornar um ato de brutalidade, de violência. O cinema brasileiro, ele tem um ponto de vista que para mim é muito doce, é muito pacífico e muito cor-de-rosa. E não que eu tenha tentado fazer um filme onde há uma provocação disso. Eu não acho que o Som ao Redor é um filme que tem uma provocação explícita. Mas quando você aborda certos temas de maneira honesta e de maneira direta, eu acho que as pessoas, o público, ele é inteligente, ele vai entender que há uma verdade ali, há uma honestidade ali. E eu acho que a repercussão que o Som ao Redor teve foi um sinal de que alguns desses temas, eles são muito importantes para entender a vida em sociedade, e a vida em sociedade no Brasil, né? Foi muito interessante para mim porque o filme ele teve uma repercussão grande internacional, mas dentro do Brasil a repercussão foi ainda mais forte. E isso é prova de que talvez o filme tenha acertado um nervo, né? Ele pegou um nervo e isso gera uma reação de dor. E esse aí é mudo? Não, ele fala. Fala aí, pô. Você fala, senhor. E esse olho cego? Tá certo com segurança, é isso? Se brincar, eu enxergo melhor do que o senhor. Gostei do cara. E o cinema brasileiro, ele tem um passado. O cinema novo, por exemplo, nos anos 60, é um passado muito rico de abordagens sociais. Mas nos últimos 50 anos, essa abordagem mais íntima, mais das relações de classe e de tensões sociais entre as classes, e o realizador de cinema no Brasil, ele é um realizador burguês, né, bourgeois. Então, não era muito comum você ter filmes que se passam nas classes mais altas, na classe média alta. Isso não era muito comum. Hoje nós vemos com uma nova geração de realizadores algo mais, a abordagem de um novo território. Eu acho que o filme é pontuado por pequenas tensões, pequenos conflitos humanos, e quando você fala sobre a natureza humana, a tendência é você ser universal, né? De uma certa forma, é um filme sobre escravidão, mas nunca a palavra escravidão é usada no filme. Mas você percebe que tem alguma coisa aqui que não, que está errada, alguma coisa aqui está errada. E o que está errado é exatamente a história que continua se repetindo, repetindo, repetindo. Boa tarde. Seu Geraldo. Como vai, Como vai, senhor? Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. A senhora me receberia? Depende, seu Geraldo. Se o senhor veio aqui para discutir a minha proposta sobre a compra do apartamento daqui de cima, eu lhe mandei essa proposta. O senhor não respondeu, mas imagino que o senhor seja mesmo uma pessoa muito ocupada, tá certo? É sobre isso, seu Geraldo? Nós viemos aqui conversar com a senhora. Sim. Uma boa conversa, olho no olho, que é a melhor coisa. Nós dois trouxemos aqui para a senhora uma contraproposta. Que ótimo! Né? Do apartamento aqui de cima.
Não, aquela conversa que nós tivemos anteriormente é sobre a compra do seu apartamento. Ah, é sobre a venda deste apartamento? Exato. Eu não vou vender, seu Geraldo. O senhor já sabe disso. Dona Carla, é uma proposta, Dona Clara. Dona Clara. Onde é que tu tava? Tava lá embaixo vaiando. Porque eu acho que o espaço no qual nós vivemos, principalmente numa cidade, ele gera tensão, né? Ele gera conflito. E é muito difícil pensar em você se relacionando fisicamente com a cidade sem pensar no que Jacques Tati, por exemplo, fez nos anos 50 e 60 no cinema francês, né? Que ele mostrava exatamente a dificuldade que alguém tinha de negociar e de lidar com espaços. A vida numa cidade brasileira hoje, ela tem aspectos que são tragicômicos, né? É trágico por um lado e é cômico por outro. E esse urbanismo que é egoísta e completamente estúpido, ele gera situações de vida que são tragicômicas, e isso me interessa muito de colocar num filme, né? O filme, principalmente se você usa uma tela CinemaScope retangular, o formato da tela por si só já é uma diagramação quase de espaço, né? Quer dizer, é um espaço, e dentro desse espaço você vai construir outros espaços. Então, para mim é muito natural pensar esses espaços como um cenário, um set de cinema, né? E isso está no Som ao Redor, isso está no Recife Frio e certamente deve estar no novo filme, o Aquarius, também, que é como você humaniza espaços que não são humanos, né? A princípio, porque a preocupação principal é o dinheiro. O dinheiro está em primeiro lugar, e em segundo, talvez humanos. Então isso para mim é muito interessante e muito irônico também. Eu acho que é bom o cinema, boa narrativa. E aí, nos anos 90, houve uma abertura maior do mercado. E eu percebi que as famílias brasileiras estavam enlouquecendo com a possibilidade de se comportar como uma família americana. Mas uma família americana dos anos 50 e 60. E um alvo, um objetivo muito importante da indústria é a mulher, né? A mulher, porque supostamente ela fica em casa, ela trabalha em casa, ela é a rainha do lar e ela é a principal consumidora de muitos produtos eletroeletrônicos. E o filme se torna um tipo de comédia física sobre uma mulher que é quase um ciborgue, um androide. E a extensão do corpo dela são máquinas e ela é uma pequena anarquista, de uma certa forma. Ela transforma a máquina de lavar numa máquina de prazer, por exemplo. Ela fuma maconha e usa o aspirador de pó. Então essa subversão me pareceu interessante pro filme. São amigos, você sabia disso? Você é neto do Major Boothroyd. Mais tarde, as duas juntas assistiram televisão, como sempre fazem. Filha sentiu a diferença no cafuné dado por sua mãe, e agora só tinha um braço. O Brasil não tem intimidade com o cinema fantástico. Na época que o Vinil Verde foi exibido, muita gente amou o filme, mas muita gente, tipo, o que é isso? Não entendi, para que isso? Como faz para... onde está o manual de instrução? Não entendi.
porque falta uma intimidade, eu acho. E é estranho, porque a cultura brasileira ela é muito mística e muito... tem uma parte forte da religião e uma parte forte do imaginário indígena, o imaginário africano. Eu acho que o fantástico deveria ser mais forte no cinema brasileiro. Eu hoje acordei pensando num sonho.